Bom dia, gente. Hoje é dia 23 de fevereiro, domingo de carnaval. Me pergunta se eu saí de casa nesse carnaval ainda. Não, não saí. Não fui nem um pouquinho na rua ainda. Devo sair hoje um pouquinho, né? Vou gravar para vocês aí um pouco do meu final de semana, né? Do meu descanso, né? Porque graças a Deus eu só volto trabalhar quarta-feira depois de meio-dia. Então vou poder dar uma boa descansada. Temos uma novidade boa aqui para vocês, gente. Eu ganhei um sofá que minha mãezinha me deu, um sofá que eu queria. Um sofá de segunda mão, porque ela vai trocar o sofá da casa dela, porque esse sofá quem deu pra ela foi minha irmã, né? No caso, deu pro meu pai. Só que meu pai não se adaptou a ele muito bem, porque meu pai não acha ele muito confortável. Meu pai prefere daqueles sofás antigos, de braço. Então, eu tô amando esse sofá, é o sofazinho que eu queria, de dois lugares, é pequeno, cabe aqui nessa casa, que minha casa é pequena, então cabe em qualquer canto. Então, qualquer hora dessa, eu vou fazer um tour atualizado por essa casa para vocês verem como é que tá. E olha só, gente, meu cabelo, como é que tá bonito, brilhoso. Olha só aqui as pontas dele, como é que eu tô deixando. O que eu tô fazendo, gente? Eu acabei de acordar, aí eu tirei as tranças, aí eu tiro as tranças dele, ó, aí ele fica assim, onduladinho nas pontas, ó. É desse jeito que eu tô gostando mais do meu cabelo. E, gente, eu não tô seguindo nenhuma dieta específica, não tô fazendo exercício direito, até porque eu tenho andado muito cansada. Eu acho que meu desânimo mesmo pro carnaval é por conta do cansaço, né? Comenta aqui, minha filha, se você trabalha até não poder mais e vive cansada, né? Então, tô aproveitando para descansar, gravar conteúdo, colocar minhas coisas em dia, colocar minha casa arrumada. Tudo certinho. Então, eu tô aproveitando mesmo para descansar. Ontem, a hora que eu cheguei do serviço, fiquei em casa descansando bastante. Fui dormir cedo. Tô vendo minhas novelinhas que eu gosto de ver, vendo mais séries. E é isso que eu tô fazendo, né? Então, gente, se vocês gostam desse tipo de vídeo, não deixem de clicar no gostei, que isso é muito importante para me ajudar na divulgação do vídeo. Se inscreve e ativa o sininho, porque assim vocês não perdem nada. Vocês vão ficar aqui por dentro de tudo. Vá lá nas minhas redes sociais, principalmente lá no meu Instagram, que eu compartilho tudo com vocês, que se chama Rosiane Oliveira Oficial. Tá aqui na tela, linkado aqui embaixo no box de informações para vocês. E temos a página no Facebook também, que se chama Rosiane Oliveira. E, gente, eu pretendo sim voltar a praticar minhas atividades físicas a partir de amanhã, fazer uma horinha de elíptico, começar a fazer uma caminhada, andar de bicicleta, fazer alguma coisa, que eu tenho estado muito parada. E agora, gente, eu vou mostrar pra vocês como que ficou o meu sofazinho aqui na sala. Ficou um pouquinho emboladinho, mas o importante é que ficou uma gracinha e que eu estou assim adorando. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então, gente, esse aqui é o meu sofazinho. Temos umas coisinhas ali? Temos umas coisinhas aqui. As minhas coisinhas de fazer exercício, eu embolei tudinho aqui no cantinho, ó. Mas ficou direitinho também. Agora eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como ficou o sofá. Como eu falei pra vocês, gente, esse sofá ele é de segunda mão, mas ele tem pouco uso e tá muito, muito bom mesmo e é muito confortável. Ele é bem gostosinho mesmo da gente sentar. Ah, gente, ele é bem bonitinho do jeito que eu queria, que eu tava pesquisando para poder comprar. E ficou organizado. Vou mostrar agora mais ou menos como é que ficou também a sala para vocês e depois eu faço um tour atualizado. Aqui tá minha mesinha de trabalho. Aqui tá como é que se fala? Meu rackzinho, né? Que é baixinho. Eu coloquei o computador aqui, que eu uso de tela, como se fosse uma televisão. E aqui eu fico deitado vendo série, vendo filme. Agora eu vou mostrar meu sofá pra vocês. Então, gente, esse é o sofá. Tá vendo? Ele é pequeno, de dois lugares, mas eu gostei bastante, que ele é bem confortável. Dá pra você deitar, dormir no sofá. Eu já dormi até nesse sofá, já dormi. E ele é assim, ó. Tem as almofadas. Tá vendo? A almofadinha dele é muito bonitinha, adorei. E ele é retrátil. Tá vendo? Aí se você empurrar mais um pouquinho, ele
como é que se fala? Ele vai e trava. Só que eu não gosto de travar ele, não, porque para destravar esse sofá são muito complicados. Aí ele fica assim, ó. Deixa eu ajeitar aqui a almofada. Tá vendo? Aí ele fica assim, ó. Ele fica bem menorzinho. Tá vendo? Com o tempo, vou esperar passar um tempo, juntar um dinheiro. Ele tá precisando de uma lavagem a seco. Mas fora isso, ele tá muito bom. Muito obrigada, minha mãe. Estou amando meu sofá. Então, ele é aberto, ele é assim, ó. A gente pega e puxa. Por isso que eu não travei, ó. Fica muito mais fácil poder puxar. Tá vendo? Essa é a partezinha dele aqui, ó. Que puxa. Aí tem esse negocinho aqui, ó. Que ele dobra direitinho, ó. Tá vendo? Conforme a gente vai puxando. Agora deixa eu colocar essa partezinha aqui, arrumadinha, e puxar o outro. Vira praticamente uma cama, gente. Puxei. Aí essa partezinha aqui dele também é bem grande. Essa parte aqui, infelizmente, foi danificada na hora de trazer, né? Mas tá bom. Não dá pra aparecer porque a almofada dele tapa. Aí ele fica assim, ó. Que gracinha. Eu simplesmente estou apaixonada no meu sofazinho. Eu amei mesmo. Aí, gente, quando eu quero, eu fico deitada nele aqui, vendo minha série, vendo minha televisão, vendo minhas novelas. E aqui eu fico assim nele, bem tranquilo. Aí eu deixo ele todo abertão assim, tá vendo? Então, agora minha casa praticamente está montadinha, né? Então, espero muito que vocês tenham gostado aí de mais uma conquista aí pra minha casa, né? Porque na vida é assim, tudo a gente vai conquistando aos poucos, né? Deus vai ajudando. Por isso eu te falo, se você acha que não vai conseguir as coisas, você tem medo, não precisa ter medo, minha filha. Deus está sempre na frente, se apega com Deus, entrega tudo na mão de Deus, que Ele sabe o que faz, né? E Ele tá sempre com a gente. Agora são exatamente, deixa eu ver a hora. São exatamente agora, acho que umas 7 horas já da manhã. Que eu acordei cedo. Deixa eu ver a hora aqui no meu outro celular. Cadê? São 7h48 agora. Eu vou passar um cafezinho pra eu me tomar, né? E com certeza hoje eu vou ficar em casa, vendo mais um pouquinho de série. E mais tarde eu vou dar uma voltinha. Né, minha filha? Vem cá, filha. Olha quem tá aqui, ó. Quem tá aqui, ó? Minha companheirinha. Minha companheirinha. Preciso de uma de apoiadora, dessa coisinha rica, gente. Sei que muita gente não gosta de cachorro, mas eu sou apaixonada, né? Então deixa eu parar de falar, né? Porque eu sou assim uma tagarelinha, né? Começo a falar, não paro mais, né? Então eu vou lhe fazer um cafezinho pra mim. Um cafezinho mais saudável. Vou fazer uma tapioquinha. E é isso. Aproveita para me contar aí como tá sendo o seu carnaval. E o que você achou do meu sofá, tá? Vou passar meu café da manhã agora. Ontem eu coloquei essa sobrecoxa aqui, porque eu vou fazer ela no meu forno, né? Porque meu forno tinha estragado. Eu pedi para eu poder consertar. Então tem um cremezinho de cebola. Vou fazer ela bem temperadinha e vou colocar no forno para poder assar. E ela foi 11h49. Fica uma delícia com arrozinho fresquinho. Nossa Senhora, só faltava uma saladinha, né? Pena que hoje é domingo, né? E a gente não vai encontrar nada aberto, né? Mas eu vou ver depois se eu acho lá no Hortifruti aberto e compro lá alface, um tomatinho, né? Pra poder fazer junto. Então, gente, meu cafezinho está pronto. Fiz a trança dessa vez bem apertada, tá vendo? Essa é uma dica para você que gosta de relaxar o cabelo e seu cabelo ficar liso assim na raiz, igual o meu, tá vendo? O meu fica muito lisinho, bem baixinho. Aí eu faço essa trança aqui, ó, bem apertadinha mesmo, do começo até o final, vou até a pontinha mesmo. E depois eu solto, fica tipo um efeito sereia, sabe? Que hoje com certeza eu tô querendo sair um pouquinho. Então, eu fiz essa trança e eu fico com essa trança o dia inteiro. Além de ela ficar muito bonitinha, fica show de bola. Então, eu vou mostrar agora pra vocês aqui meu cafezinho que eu vou tomar.
Ai, gente, tô me sentindo tão descansado que eu descansei ontem à tarde, dormi bastante. Fui dormir cedo ontem também, né? Porque eu falo, né? Ah, quando a gente é novo, né? Não tem os compromissos, não tem os boletos, né? Curtir carnaval é ótimo, né? Mas quando as coisas vão mudando, né? A gente vai priorizando outras coisas, né? Esse aqui é meu café, uma tapioca com requeijão light, café coado diretamente com canela, dica de uma seguidora que eu amo, café fica maravilhoso. Então é isso, gente. Vou tomar meu café, vou temperar aquela coxa contra coxa ali que eu mostrei pra vocês, né? Pra poder fazer pra hora do almoço. E depois eu vou ficar vendo televisão, né? Ficar descansando, bem de molho mesmo. Porque eu só volto trabalhar quarta-feira depois de meio-dia, então eu quero é descansar. Descansar e muito. Agora eu tô aqui também, gente, lavando algumas roupinhas, vou mostrar pra vocês. Não tem muita não, mas botei aqui pra bater, né? Vou aproveitar que agora o tempo tá firminho, né? Pelo menos agora de manhã. Pra ver se dá uma secadinha rápida, né? E agora eu já tomei meu café, tô aqui bebendo água. Beber água é muito bom. E vou começar a limpar essa coxa, essa sobrecoxa, né? Isso. Começar a limpar, temperar, pra depois fazer. Mais tarde, né? Mas já vou deixar preparado. Bom, gente, tomei um banho, troquei de roupa, botei esse brinquinho pequenininho, botei uma pulseirinha, né? Hoje é domingo, ficar mais arrumadinha. Tirei uma fotinha pra poder postar lá no meu Insta, né? Então é isso, gente. Tô aqui vendo aquelas novelas antigas que passam no Canal Viva, no meu sofazinho, que é bem confortável. E daqui a pouco eu vou começar a ajeitar meu almoço, né? Almocinho de hoje, arrozinho, botei aqui umas 2 colheres e meia, um pouquinho de farofa e esse franguinho bem temperadinho que eu fiz na air fry, que é uma dica maravilhosa e uma dica de uma seguidora também para não sujar o air fry, não danificar, é colocar papel alumínio e super tá funcionando, né? Porque meu air fry no fundo ele arranhou todinho. Então é isso, gente. Meu almocinho tá aqui. Eu vou almoçar, dar uma descansadinha. Começa a chover, né? Vamos ver se o tempo vai colaborar, né? Pra deixar a gente um pouquinho na rua hoje curtir, né? Então, mas assim, eu quero ir, mas não quero nem demorar muito, né? Porque eu tô tirando mesmo pra descansar, gravar conteúdos pra vocês, vídeos. Então, eu tenho certeza que vai ser muito legal. E outra coisa, gente, fiz uma água detox topíssima já, né? Porque o carnaval tá acabando e a gente tem que voltar o quê? Pro foco e ensinei pra vocês aí no canal. Então, se você não viu, confere, porque o carnaval acabou. Minha filha, eu tenho certeza que você tá inchado, com retenção de líquido, querendo voltar pro foco e super vai ajudar. Desculpa, porque tem uma criança, tem uma vizinha aqui que tem filho e que as crianças gritam o dia inteiro. E olha só como é que ficou meu airfryer, ó. Então, eu tô usando essa dica do papel alumínio. Então, tudo que você for fazer no seu airfryer, use papel alumínio, porque danifica, tá vendo? Então, na hora que aí foi agarrando, não conseguia tirar, foi esfregando e foi ficando assim, né? Mas mesmo assim, tá funcionando direitinho. E é da Mondial esse airfryer. Olá, gente, boa tarde. Hora do lanche, 3h30. Preparei um chazinho verde aqui pra me tomar, ó. Desse aqui de sachê. Vou comer. Aqui tem umas 2 torradinhas. Essa daqui é da Balduco. Com polenguinho. Então, esse aqui vai ser meu lanchezinho da tarde. Eu tô aproveitando pra beber muita água, descansando um pouquinho. Ai, meu sofazinho, gente, tô tão feliz com meu sofazinho. Eu fico feliz com as minhas conquistas. Ai, eu tô feliz. Ó, o gatinho. Então, gente, eu vou lanchar aqui agora. Depois vou beber mais aguinha também, descansar e é isso. E vou ver o que que eu faço mais tarde. Boa noite, gente. Estou aqui me arrumando, né, para poder ir nos bloquinhos. Agora na rua, um pouquinho à tarde. Vou jantar e vou mostrar aqui para vocês a minha jantinha. Jantinha de hoje, temos aqui franguinho, arroz e pepino. Então, esse aqui que eu vou jantar, esse franguinho é feito na air fry.
Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esse domingo de carnaval comigo, de vocês ter visto aí o meu sofazinho, minha casinha toda mobiliadinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quero dizer para vocês também, corra atrás dos seus sonhos, não importa o que você esteja passando nesse momento, tudo vai passar, tudo vai ser superado. Acredite em Deus, acredite em você, corra atrás dos seus sonhos, porque você merece o mundo, tá bom? E é isso, gente. Fiquem com Deus. Muito obrigada por me assistir e até o próximo vídeo. E não deixe de compartilhar com suas amigas, de se inscrever aqui no canal, de me seguir nas minhas redes sociais. E agora, depois do carnaval, voltaremos com o Diário da Dieta. E é isso, gente. Fiquem com Deus. Muito obrigada por me assistir e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!